Vê se você tenta filmar aqui a pessoa lá no barco, que os caras. Vê se você pega. Não. Não dá pra pegar? Tá muito longe, né? Caiaque? Ó, pra você ver, parece. Cadê o peixe? Não, ele deu um pulo. Peraí. Tem certeza que vocês não querem? Eu posso pegar no restaurante com um pouquinho de fome, sabia? Porque assim, se alguém quiser, não precisa ficar bebendo na boca. Mas também não gosto também de ficar tomando aqui. Ah, que sítio, tá? O cara que vive nesse lugar, o cara vive, né? Olha pra você ver. Ele vive. A gente não vive. A gente trabalha, está aqui no ambiente, vai, volta. Talvez essas pessoas que vivem nesse ambiente aqui acham que estão perdendo alguma coisa também do lado de lá. Não dá pra saber, né? Enquanto você não estiver lá, você não vai saber. Tem pessoa que tem raiva de morar aqui, só pô, tá bom, esse lugar não tem nada. O fim do mundo, né? Nunca tá bom, né? Eu acho que o ser humano, né? Só água, né? Só água. Talvez viver aqui realmente seja bom. Você já está aposentado e tem uma fonte de renda. Sem depender de trabalhar em restaurante, trabalhar com ninguém, né? Porque quem depende de trabalhar também não vai Dá na curtir. mesma. Dá na mesma. Tá na mesa, isso é verdade. Né? Ele vai ficar preso, ele não pode vir no mar. Eu morei em Maresias, eu fiquei 27 dias. Maresias, então, você vê. Eu morei em Maresias, eu fiquei 27 dias